Fala galerinha massa do YouTube, beleza? Wolverine na área mais uma vez. E hoje trazendo para vocês aí, galera, um veículo com um barulho estranho, né? Do lado direito, na frente. E muito cabuloso, tá certo? Muito cabuloso mesmo. Quero informar vocês aí, galera, que estamos quase chegando aí a 100 inscritos, tá ok? E pretendemos sim fazer um sorteio aí de brindes, tá ok? Pra galera aí que é inscrita aqui no canal. Vou deixar aqui na descrição o vídeo, tá ok? Que está concorrer. Você vai deixar seu comentário e aquele comentário que for mais curtido é o que vai ganhar, tá ok? Então, para ficar mais fácil para você, quanto mais você divulgar o vídeo, melhor é, porque outras pessoas vão ver seus comentários e vai curtir. E o seu comentário é importante, galera, porque ajuda outras pessoas. Como assim? Você tem a sua dúvida, de repente a sua dúvida é a mesma que outra pessoa está passando nesse momento. E a sua dúvida eu vou poder lhe ajudar, tá entendendo? Como outras pessoas também vão poder lhe ajudar. Caso você pergunte, Wolverine, o meu carro está passando por isso e isso. Outra pessoa pode estar passando pela mesma coisa que você. Tanto ela vai saber, pela sua pergunta, como ela vai poder responder também, tá ok? Por isso é importante você deixar seu comentário e sua curtida também, para que a gente seja reconhecido aqui o nosso trabalho, tá ok, galera? Então, você que não for inscrito ainda no canal, se inscreve, deixa o seu joinha aí, que é importante. Seu comentário, não esqueça. Tem dúvida? Deixe seu comentário aqui no vídeo, ok? E outra coisa, esse vídeo que eu tô gravando hoje, esse barulho na suspensão, é importante, galera, que você seja curioso. Identifique, aprenda a identificar o problema do seu veículo, para que, se você não for fazer em casa, você chegue lá e manda o cara fazer somente aquilo que você está pretendendo fazer, somente aquele barulho que está te incomodando. Porque às vezes o cara chega lá e bota lá no elevador, botou no elevador, o cara começa a catucar no carro, começa a trocar sua suspensão completa. Aí lá vai para 2.000 conto cacetada para lá, só comendo dinheiro seu. Sendo que a peça que estava fazendo para o barulho que estava te incomodando não era aquilo tudo, não era aquele conjunto. Porque suspensão é uma coisa que está no veículo, aguentando o peso do veículo 24 horas por dia. Tá entendendo? Então é natural dela ter uma folga. Não uma folga excessiva, mas é natural dela ter. Então você tem que saber identificar qual a peça que está te incomodando. Não vá levar diretamente para uma oficina que o cara vai querer trocar geral. Parabéns pro cara, o cara tá querendo fazer um negócio para se livrar de um retorno, beleza. Mas você tem que identificar o que é que está te causando aquele barulho, o que é que está te incomodando, tá ok, galera? Então eu vou mostrar a vocês aí o barulho que está fazendo nesse veículo, que eu gosto disso, de mostrar o barulho que está fazendo, né? Porque eu vejo muitos vídeos aí no YouTube, eu não sou mecânico, né? Sou curioso igual a você que deve estar vendo agora eu aqui nesse vídeo. Eu não sou mecânico, mas eu gosto de estudar, gosto de ser curioso sobre a área da mecânica, porque é uma coisa que me interessa e deve interessar você também, que você tem seu veículo. Você estiver viajando, você não vai ter um mecânico nos seus pés. Então seja curioso, galera, seja curioso, aprenda, tente cada vez mais aprender o máximo da mecânica. É importante para cada um de nós. Voltando aqui, né? Eu procurei aí em vários vídeos no YouTube e é muito difícil você encontrar uma pessoa que vá mostrar o barulho que está fazendo, andar no carro para mostrar o que é o barulho, porque é fácil eu dizer, o carro aqui tá com barulho na suspensão, foi trocado isso aqui que estava causando barulho. Mas e aí, qual era o barulho? Qual era o som do barulho? Tá entendendo? É bom você saber isso. Quero dar essa dica também para os meus companheiros aí que gravam vídeo no YouTube, sobre a área da mecânica. Você que for gravar sobre suspensão,
Vamos ajudar mais legal aí a galera, pessoal. Vamos ajudar, vamos gravar o veículo em andamento para poder mostrar o som do barulho que está se fazendo. Não mostrar só depois que a peça está no lugar, ou então a peça fora do lugar, ou até mesmo querer fazer, mostrar o barulho com a peça lá. Tá entendendo? Você pegar um ferro, forçar, ó, é isso aqui que tá dando folga. Não, vamos andar no veículo, mostrar o barulho, para que a pessoa possa identificar também com o som. Então vamos lá, galera, vamos pro vídeo. Apresentando um barulho, não sei se vai dar para você escutar. Tô andando aqui no asfalto, ó. Aí, galera, tô andando aqui no calçamento, né? E o carro tá apresentando um barulho, ó. Vê se dá para você escutar aí, ó. Quando passa nas ondulações, ele fica com esse barulho. Vamos verificar aí o que é isso aí, tá certo? Acompanha a gente aí no vídeo. Já já vocês vão ver o que tá causando isso aí. Vai, balança. Esse terminal aí legal, ó. Você manda a pessoa balançar a direção e você vem aqui embaixo para verificar, ó. A direção balançando, ó. Os terminais tão legal. Coloca a mão e você vai sentindo aonde tá vindo esse barulho. Tá bom? Galera, encontrado o defeito aqui, ó, na barra axial, certo? Direção do lado direito, justamente onde estava percebendo o barulho. Ó, essa barra ela não vai ficar assim não, ó. Solta assim não, ó. Ela é para ficar assim, é para ela ser pesada, tanto para você puxar ela assim para as laterais, como se você soltasse mais ou menos aqui assim, ela tem que ficar. Ela não pode ficar assim não, a bomba não. E eu percebi a fazer esse movimento aqui, ó. Não sei se tá dando para você escutar. Deixa eu ver se eu mostro para vocês aí, ó. Aí o barulho. Passava no calçamento e ficava assim, certo? Folguei ela com a chave 32. Deu muito trabalho, certo? Tem uma chave aí específica para soltar ela, mas eu, como só tenho em casa mesmo, com a chave 32 de boca eu consegui, tá certo? Vou remover ela aqui. Aí, desses dois espacinhos aqui, ó, botei a chave de boca 32 e consegui folgar. Inclusive ela tá ali, ó, né? Aqui você vai ter que perceber o lado da rosca que você vai tirar. Segura aqui. Você vai ter que perceber o lado da rosca que você está tirando no terminal, tá certo? No caso esse daqui, ó, para onde ele aperta, para o lado direito, sentido horário. Quando você for comprar a peça, você vai dizer lá, rapaz, ó, é do lado direito, rosca direita, tá certo? Conta, galera, a quantidade de fio de rosca que tem da porca pro final aqui, ó. Assim que você folgar a porca, a porca aqui, ó, assim que você folgar ela do terminal, você vai contar a rosca daqui até o final, tá certo? No caso aqui tem 19 fios de rosca. Você sai contando de um por um, para não mexer tanto no alinhamento do seu veículo.
fica ciente aí de que depois de mexer nisso aqui, de todo jeito você vai ter que levar para alinhar, tá certo? Fica a dica aí para vocês aí. Vou substituir ela para nova, daqui a pouco eu mostro a vocês a nova no lugar. Bem pessoal, eu vou simular aqui o barulho que ela faz, tá certo? Quando tá no asfalto ou quando você passa no quebra-mola, mais ou menos esse barulho aqui, ó. Se tiver com o carro que tá mais ou menos barulho assim, ó, se quiser identificar esse barulho, esse som, certo? Ande na sua barra axial, direção. Se inscreve aí no canal, tá certo? Deixa seu comentário, qualquer coisa aí, qualquer dúvida, deixa seu comentário. Pode entrar em contato com a gente aí pelo seu comentário e tirar suas dúvidas. Essa nova vai no lugar aí, ó. É nem a diferença dele, ó. Aqui ele fica barreado, né? Olha aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui, ó. Dá trabalho até pra você voltar ele, ó. Tá vendo? Pra baixo ou pra cima. Certo? Aqui é aqui, ó. Olha a diferença. Mola. Olha, sambando. Ok? Lembrar da quantidade de rosca, tá certo? Aqui eu vou começar a contar. Quando eu tirei tinha 19 roscas, 19 fios de rosca. Vou contar para colocar o terminal novamente, certo? O terminal não tinha folga. Aí pessoal, já o terminal no lugar, tá certo? Verificar aqui, ó, na hora que for colocar, tá certo? Para não deixar ele torto. Ele ficar com essa parte dele aqui, ó, de lado, viu? Porque senão vai estragar ele mais rápido, tá? Antes de começar a apertar. Se caso você não estiver apertando esse parafuso aqui, ó, ele começar a querer girar junto, você dá um jeitinho de forçar aqui, ó, com a mão aqui, é só botar o peso do seu corpo aqui, ó, que ele vai sustentando aqui o peso na porca, certo? Botando ele para cima, tá ok? Botando ele para cima para fazer ele, ou então uma mão de força aqui, ó. Pega uma mão de força aqui da bandeja, forçando assim para cima, e aí você tira a pressão da porca e põe peso para cima do terminal, certo? Aqui lembrar de travar esse parafuso, essa porca, certo? Lembrar de travar depois de colocado, e lembrar de que mexeu na barra tem que fazer o alinhamento, tá certo? Mesmo que você tenha contado aqui a quantidade de fio de rosca, é bom fazer alinhamento. Eu tenho um vídeo gravado aí fazendo um pré-alinhamento, tá certo? Para você chegar, pelo menos para fazer o alinhamento, se você não tiver condições agora de fazer, quem quiser assistir aí, eu vou deixar aí na descrição aí, tá certo? Um card aí aparecendo, como você fazer um pré-alinhamento. Então isso aí, galera, por hoje é só isso, tá certo? Se inscreve aí no nosso canal, deixa aquele like legal para nos ajudar, certo? Nós vamos estar por aqui gravando, filmando aí novos vídeos, tá certo? Então é isso aí, galera. Você que não for inscrito ainda no canal, se inscreve. Se você gostou do nosso vídeo aí, deixa aquele joinha e compartilha nossos vídeos. Deixa o seu comentário se tiver alguma dúvida, certo? Que a sua dúvida vai tirar várias dúvidas de outras pessoas. Se lembre disso aí. Valeu, galera. Wolverine pra vocês aí.